coração da pessoa se alterar, que é um jogo de São José, do Esporte Clube São José do Campo. Vai meter o espeto, olho no lance, do PSV! Confira comigo no replay! Romário! É dele a camisa número 9! Eram jogados redondos 22 minutos do primeiro tempo. Agora, Real 2, PSV 1. Coisa inacreditável. Primeira vez que o Romário pega na bola no jogo, hein? Nós já vamos aí para quase meia hora de jogo. É a primeira vez que ele pega, aliás, esse número 7 do PSV. Andorra é um avião, hein? Já fez todas as jogadas do time. Ela, irmão. E o Romário fez... Belíssima defesa de Van Brocken. Quando o Llorente chegava completamente livre pelo lado esquerdo. Agora nas costas do... De novo nas costas do Nacho. É... Do PSV. Confira comigo no replay. Romário, é dele a camisa número 9. Quando eram jogados redondos 30 minutos...